Não, porque eu vi uma coisa lá que tem, duas daquelas. Não, né? Fingindo, depois de estar montado, vai desmontar isso. Depois de estar desmontado, Ora, neste momento, continuam a chegar os materiais. Estão a Paulinha e o João Leite em ação. E assim, pouco a pouco, as coisas vão ficando prontas.